Oi, galeres, boa tarde. Sumidíssima, né? Mas queria bem vir contar uma coisa pra vocês que acabou de chegar aqui em casa. Eu vou ter soltado outros vídeos em relação a isso. Gravando esse vídeo, estou com 14 semanas. Amanhã faz 15 semanas já. E aí a gente comprou acho que é Doppler que fala o nome, Doppler fetal. Eu vou mostrar outro lado que tem muito interesse, mas eu comprei no Mercado Livre. E chegou. Eu comprei. Se vocês quiserem, eu posso deixar o link aqui embaixo, né? Primeiro eu vou abrir pra ver como que é a situação. Eu vou abrir com vocês aqui, mas eu só vou testar à noite com o Felipe. Porque ele quer testar junto, então eu não vou fazer isso, né? De não testar com ele. Aí eu vou abrir aqui com vocês, vou mostrar o que vem. Na descrição, tava dizendo que vem com pilha e com gel de contato. Mas pelo tamanho, eu acho que só pelo máximo que vem aqui dentro deve ter vindo só a pilha, eu acho. Então a gente vai ter que comprar o gel, porque eu vou querer, com certeza. Que dizem que com o gel é melhor pra você escutar o coração. Pra quem não sabe o que é esse Doppler fetal, pra você escutar o coraçãozinho do bebê. Então, infelizmente, minha avó acabou de me chamar aqui dizendo que acabou de chegar. Vou até avisar o Felipe que chegou e vou abrir com vocês pra mostrar. Então, pequenininho, né? Mas vamos ver como vem. A qualidade do vídeo agora caiu, porque eu prefiro gravar frontal. Gente, é um engano. Vem só o aparelhinho mesmo do Doppler. Vai ter que pedir pro Felipe já pra comprar uma pilha. Essa é a caixinha, gente. Eu acho que a gente comprou azul, porque não tinha... Pô, ah, não. Oh, que boca aberta. Veio... Ah, mas vem pequenininho, ó. Tá vendo? Vem esse negocinho de gel pra contato que eu vou ter que comprar maior, com certeza. E aqui, ó, vem as duas pilhas. Olha, eu falando mal. Mas vem muito pequeno, gente. Aí vem as duas pilhas e o aparelhinho. É azulzinho que a gente comprou, que só tinha azul e rosa. Aí a gente comprou azul. É assim, gente, ó. Tá vendo? Aqui sai o som do coraçãozinho. E aqui, eu já tô querendo estragar o negócio. Como solta. E aqui é o sensorzinho pra passar na barriga. Ai, tô animada. E o frio vai demorar tanto a chegar agora. Eu vou botar só a pilha pra saber se tá funcionando, né? Porque vai que... Aqui tá escrito, ó. Fetal Doppler. Dizem que é esse aparelhinho que no pré-natal os médicos usam pra escutar o coração. Como o bebê ainda tá muito pequenininho, eu ainda não... Hoje eu tenho pré-natal até a noite. Aí, eu creio, talvez hoje a minha médica tente... Ai, quase quebrei meu celular. Tente escutar o coração do neném. Mas dizem que é mesmo o aparelhinho. Eu vi vários vídeos na internet antes de eu comprar, né? Fica dando essa interferência que tá escutar o barulho daqui, tá vendo? Legal, gente. Aí, ai, tô muito feliz. Muito feliz de chegar. Aí aqui, eu tava lendo que aqui... Eu acho que pressiona. Desliga. Aí você, no mesmo botãozinho, você liga. E aqui é pra aumentar o volume e abaixar. Tá vendo? Ai, que legal. Aí, gente, não vou ficar gastando a pilha. Mas é esse o aparelhinho que chegou. Tô bem animada, vou guardar no saquinho do mesmo jeito. Só vou deixar a pilha aqui dentro já. Pra esperar o Felipe chegar. Não vou usar mesmo, assim, ó. Tô guardando, hein, amor? Depois ele assistir o vídeo e achar que é mentira. Tô guardando mesmo, tô guardando a minha ansiedade pra escutar junto com você. Pra gente ter essa experiência juntos, né, gente? Aí vem, acho que vem um... Tipo, como usar, né? Como chama esse manual? Aqui dentro. Vou deixar o gelzinho. Gente, olha o tamanho. Olha a minha mão. Olha o tamanho do gel. Muito pequeno. Isso aqui deve ter, sei lá quantos ml, gente. Muito pequeno. Mas vou ter que comprar outro. Que isso aqui vai ser... Eu e o Felipe escutando o coração do neném hoje vai ser esse. Aí, mais tarde, né? Esse foi o início do vídeo mostrando pra vocês o aparelhinho, né? Completo pra mim não mostrar à noite. Que o Felipe já vai querer chegar escutando o coração. Então, mais tarde eu volto com o mozão pra escutar o coração do neném. Seu neném.
nesse vídeo, eu achei o coração do bebê muito rápido. Por quê? Porque gravando esse vídeo, estamos com 19 semanas e 3 dias, eu acho. Enfim, essa semana a gente faz 20 semanas. Então, assim, o neném já tá maior do que o primeiro take, o primeiro videozinho que a gente gravou, assim que chegou. Eu tava com 13 semanas, alguma coisa, 13 ou 14 semanas. Então, eu era bem menorzinho. Ainda o bebê ainda é pequeno, mas agora já tá maior do que com 14 semanas. Então, agora eu já sei mais ou menos o lado que ele tá. Então, pra achar o coração é mais fácil, né? Então, e eu quis mostrar a diferença do coração do bebê, que é tipo um trotezinho, fica fazer um barulhinho mais rápido, do que da placenta, que a placenta é tipo um chiado. Porque tem muita gente, quando o bebezinho é muito pequeno, na maioria das vezes a gente acha mais rápido a placenta, né? O barulhinho da placenta e tudo, do que da circulação, enfim, do que o coração do bebê, porque o coração do bebê é muito difícil de achar quando ele é muito pequenininho, né? Então agora eu acho mais rápido, que eu já vou fazer 20 semanas. Mas é isso, eu quis mostrar a diferença pra vocês. Esse aparelhinho aqui, gente, ó, agora eu tô começando a sentir o bebê. Então, vou contar um outro vídeo pra vocês, como tá sendo essa experiência de começar a sentir o bebê. As pessoas que... O meu marido ainda não sente o bebê, mas eu sinto umas tremidinhas já, enfim, uma sensação muito boa. Então agora eu escuto, mas eu escuto tipo de manhã e à noite. Antes, no começo, quando chegou, eu escutava de manhã 2, 3 vezes, de tarde 3 vezes, à noite 4 vezes. E não tem problema, tá, gente, escutar o coração. Eu perguntei pra minha médica, né, mas pergunte para o seu, mas a minha médica respondeu que não tem problema nenhum, porque isso não afeta o bebê de maneira alguma, porque você só tá escutando o bebê por cima do coração. É mais mesmo por questão de se o bebê for muito pequeno, porque dizem que com 12 semanas você já consegue escutar, né? Eu consegui escutar o meu com 13, 14 semanas, mas muito difícil. Então, pra não ficar paranoica, às vezes você comprar um negócio muito cedo e achar que, meu Deus, o bebê não tá bem, por isso que não dizem, por isso que os médicos não recomendam a gente comprar. Como eu sou teimosa e não tinha como eu não comprar, gente, depois da minha perda, né? Eu comprei. Minha médica até falou, meu Deus, eu já vi mãe ansiosa, mas você? Eu falei, sim, doutora. Mas aí é isso, gente, comprei. Eu falo a verdade, isso aqui é um ótimo investimento. Quem tiver condições, a gente pagou 167 e já tinha frete grátis. No Mercado Livre ou na Shein, não sei onde você vai comprar, mas o meu eu comprei no Mercado Livre. Vou ver se o Felipe me manda o link, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês na descrição. Chegou direitinho, veio com pilha já, veio com um negocinho de gel de contato. Outra coisa, eu não comprei o gel de contato depois. Dizem que é melhor pra você escutar quando você tá com o gel de contato, mas eu vi vários vídeos na internet e dizem também que funcionava com creme. Aí eu fiz o quê? Já que eu já tenho que passar creme na barriga, né? Porque a gente tem que hidratar bastante, já que a barriguinha depois começa a crescer, agora a minha já tá maior, enfim, passar nos peitos também. Então, acabo usando o creme para escutar o coração do bebê e funciona super, gente. Então, esse vídeo, por exemplo, que vocês viram, o último vídeo que eu escutando o coração, foi com creme já, tá? Porque aquele gelzinho pequenininho acabou muito rápido, realmente, e aí, pelo meu bairro aqui não tinha pra comprar nas farmácias, mas dizem que normalmente nas farmácias vende, mas aqui no meu bairro não vende. E aí a gente ficou com preguiça de pedir na internet. Na verdade não, caiu no esquecimento. E aí depois eu fui pesquisar na internet, dava pra escutar com o creme. E não danifique nada, gente, porque aqui, ó, tá vendo? Dá pra escutar tanto quanto. Então, a gente seguimos aqui com o creminho mesmo, e a gente já escuta o coração, aproveita e hidrata a barriga depois, passa na barriguinha toda. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Caso perguntem se vale a pena, eu acho que vale muito a pena se você tiver condições. E for assim, uma mamãe que passou por alguma perda também igual eu, for um bebê arco-íris que tiver a caminho, eu acho que vale muito a pena. Ou se for mamãe de primeira viagem também, ou de segunda, e achar que vale o investimento, eu acho que vale, gente. É muito legal você ter em casa, só não cair nessa paranoia de, ai meu Deus, o bebê não tá bem. Não, é só pra gente tirar um pouquinho essa insegurança, sabe? Mas assim, é sempre bom continuar acompanhando com o seu médico no pré-natal direitinho, todo mês. Igual hoje eu tô gravando esse vídeo, mas de manhã eu já fui no meu pré-natal, a doutora escutou o coração direitinho do bebê, viu o tamanho da barriga, tá tudo bem. Então é isso, né? Isso aqui não dispensa qualquer consulta médica ou qualquer coisa que os nossos médicos falam, mas é só pra gente tirar um pezinho da consciência ou aliviar o nosso coração. Mas eu acho que vale muito a pena. E eu amei, falei, foi um dos melhores investimentos até agora da gravidez, porque, nossa,
Isso aqui é muito bom escutar o coraçãozinho, eu chego às vezes choro. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, não esquece de compartilhar com alguém que tem interesse de ter um aparelhinho desse em casa, ou tenha também. Se você tem, deixa aqui nos comentários se é igual ao meu, se é aquele diferente, porque tem vários modelinhos, né? Mas eu achei que esse super valeu a pena. E é isso, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!